de julho de 2021, aí ó. Sentindo o baú. Olha a olhada preta, preta. Né, Jodó? Ó o Dartinho. Ah, morreu. Tá com medo. Aô. Esse bezerro tá aí, ó. Pegando umas tábuas. Aqui o Paulo Henrique. Aí. Cantando. O pião lá vem lá, longe, ó. Ao chão. Deus vai. E passou. Andão. Mas aí, ó, antiga babalô. Só que parece que é mais só no meio. Só eu, capuma aqui. O chão. O pia feito. Casão. Tá bom, magal a solta. Eu tô na terra. O chão. Brioso, tem balão velho. Ah, tá com a roda seca. Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha para que ele cresça cada vez mais.